E aí galera, tudo bem? Aqui Fernando Almeida, mais um vídeo em seu canal Vivi Hidroponia, uma aventura sustentável. Ainda continuamos aqui em Florianópolis, na estufa de Carlos Neckel, meu aluno número 0, o primeiro aluno que eu tive, 2018. E realmente hemos gravado muitos conteúdos porque ele tem muita experiência para passar para vocês. Na verdade, é uma troca de experiência entre ele e eu, onde eu também estou aprendendo com as coisas que ele faz aqui. É muito interessante. Lembrem que não tem certo ou errado, nem todo mundo tem toda a informação necessária. É importante essa troca de energia, essa troca de informação, para que a gente possa crescer juntos, como uma comunidade, Vivi Hidroponia. E é uma coisa que eu vou mostrar para vocês, vai ser a parte de automação. Vamos falar sobre aquelas novidades que o Carlos tem para nos mostrar, ele que abriu as portas para todos nós, que somos mais de 8 mil inscritos, e aproveitando que somos 8 mil inscritos, vou falar, gente, para quem não está inscrito no canal de Hidroponia, seu canal, se inscreva, faz o canal crescer junto comigo, para que mais pessoas possam ter acesso às informações. E depois, logo de se inscrever no canal, não esqueça de ativar o sininho de notificações para ser notificado em tempo real toda semana que temos um vídeo novo, super bacana, super nutricional, muito nutritivo em conteúdo. E também, no final do vídeo, se você gostou do conteúdo, achou que agregou algum valor para a sua vida, para a sua produção, para seu entusiasmo de fazer hidroponia, deixa um joinha. Aquela joinha muito legal que o YouTube vai compreender e vai entender que nosso conteúdo é de qualidade e vai chegar para muita, muita mais pessoas. Então, pessoal, me acompanha nessa aventura de hoje. Vamos lá? Bom, pessoal, vamos começar o vídeo de hoje e não é só de automação só. Ele vai mostrar um pouquinho da estufa, um pouquinho de seu dia a dia, as coisas que ele faz, as caixinhas, as caixas de água, sua mesa de trabalho, todo um pouco para vocês realmente entender como funciona o dia a dia aqui na estufa, beleza? Pessoal, aqui é o Carlos Neckel, tudo bem, Carlos? Tudo bem. O povo já te conhece, já tem assistido o primeiro vídeo falando de um monte de dicas, de como ele começou na hidroponia. E ele agora vai mostrar um pouco para a gente onde ficam as caixas de água principais da solução nutritiva. E ele vai falar também um pouco sobre as caixinhas, como ele transporta e tudo isso, e os painéis elétricos também. Então, como a gente tem um espaço reduzido em termos de tamanho, tá, eu tentei otimizar ao máximo, não tem como crescer aqui. É, a gente está com 15 centímetros de cada lado aqui de sobra e 60 centímetros lá no final. Então, a forma que eu encontrei foi otimizar aqui dentro da própria estufa e também amenizar a questão da temperatura na solução nutritiva, né? Então, a gente tem as caixas de solução aqui embaixo, né, desse deck de madeira. Eu tenho, são quatro caixas de solução, né, três caixas de solução e uma de preparo dessa solução. Então a gente prepara a solução antes, né, faz a mistura dos produtos na água e na hora que é agendada, que a gente tem de tempo, que normalmente é de 18 horas até as 20, a gente faz a transição, né? Tira a solução velha e faz a higienização da caixa, né? Essa caixa ela tem uma particularidade, ela tem uma camada antibactericida por dentro, ela é azul por fora e branca por dentro. Então ela tem uma proteção antibactericida, inclusive a caixa de descarte também é assim. Então eu consigo acessar daqui de cima mesmo, né? Eu entro dentro da caixa fácil e faço a higienização dela, né? E depois a gente coloca a solução nova e começa o processo do zero. Qual a capacidade de cada caixa de água, Carlos? As caixas são de 1.000 litros, cada uma de 1.000 litros, tá? E aqui a gente tem o nosso painel de controle, né? Ele é um painel de controle microprocessado e também com timers digitais, né, individuais. Ou seja, é uma redundância de, se tiver um problema num, eu consigo fazer, mudar, né, pra, também funciona manualmente. Eu tenho as chavezinhas ali que eu consigo também atuar manualmente as bombas. Pessoal, vamos falar especificamente do painel elétrico. Lembrando que o Carlos é engenheiro elétrico, ok?
Então, ele construiu o painel ele mesmo, ele tem essa capacidade, ok? E vou deixar ele explicar certinho como funciona o painel elétrico que ele tem, beleza? Então, Fernando, a gente aqui em cima tem um microcontrolador, né? Que é como se fosse um microcomputador. Ele faz todo o controle de tempo, digamos assim, e de leitura de várias variáveis, como temperatura, né, luminosidade, toda a climatização em si da estufa. Tá? Ele pode mandar o comando para abrir e fechar também a tela, a luminete. E aqui é a parte de interface, digamos, de saída e de entrada do microcontrolador. Esse microcontrolador é de uma startup aqui da Universidade Federal, né? São parceiros da gente. E eu tenho também os timers digitais, um para cada caixa, né? No momento são eles que estão funcionando. Pode ser um sistema ou outro, ou seja, é uma redundância, um sistema em relação ao outro. Se eu tiver algum problema no microcontrolador, eu posso tocar pelos timers e vice-versa. Aqui a parte de potência e proteção, digamos, de motores e bombas, né? Tanto dos ventiladores quanto das bombas, digamos, das caixas. Em cada caixa eu tenho duas bombas em paralelo, já alinhadas, digamos, com o sistema. Então, se uma tiver problema, esse sistema aqui, ele me dá essa informação, né? E o microcontrolador, ele consegue, quando está pelo microcontrolador, ele consegue fazer essa troca, digamos assim, de bombas, né? Então a bomba que está boa passa a funcionar e a que deu problema, ela fica fora do sistema. Aqui a gente tem um no-break, que é para manter a programação, né, do sistema, para a gente não perder na falta de energia, caso ocorra. Porém, a gente tem também um gerador de emergência, né? Na falta de energia ele comuta e entra em operação. Tá? Então o nosso painel de controle fica aqui. E aí, pessoal, gostaram do conteúdo do painel elétrico de Carlos? Eu achei o máximo, pessoal. Só que assim, eu sei que um conteúdo mais complicado de entender. Então, para quem realmente não entendeu ou ficou com dúvidas, deixa aqui embaixo os teus comentários. Faz tua pergunta, que eu vou fazer essa pergunta para Carlos para ele te responder. Porque eu não sei se eu tenho a capacidade. Agora ele vai explicar um pouco mais para a gente umas coisas que eu acho muito mais bacana. Eu tenho algo similar na minha estufa, tá? E ele replicou com algumas diferenças, mas basicamente o mesmo, que é o sistema de automação aplicado para inserir os nutrientes concentrados na caixa de água. Vou deixar ele então explicar para vocês com mais detalhes, beleza? Mudei um pouquinho, na verdade, em relação ao seu sistema, né? As bombas aqui, elas são bombas de diafragma, né? São micropulsadas, ou seja, você determina a quantidade de pulsos e cada pulso desse injeta uma quantidade de solução na caixa de solução lá embaixo, né? Aqui a gente tem o concentrado de solução A e solução B, né? São 20 litros, tamanho aqui desses galões, e tem um concentrado para 3 mil litros de solução. Então, eu tenho um timer aqui no centro que eu posso botar em automático, em manual ou ficar desligado. Então, a minha programação é assim, a cada hora ele entra por 5 minutos, né, as bombas entram por 5 minutos e tem 15 pulsos por minuto. Foi esse o ajuste que eu consegui para manter o EC da bancada em 1.3 nessa época do ano, né? Então, com esse ajuste eu consigo fazer com que a solução permaneça estável e eu não tenha que colocar muita solução num momento só, né? Eu consigo manter uma média de pouca solução, mas com uma constância maior durante o dia. Tem funcionado muito bem e me aliviado também na questão das tarefas dentro da estufa, né? Para cada caixa a gente tem um conjunto destes e que tem funcionado bastante bem, tá?
Bom, pessoal, eu acho que o conteúdo deste vídeo está ficando super nutritivo. Realmente, esse sistema que ele tem aqui, que é bem similar ao que eu faço, tem alguns pequenos detalhes, o tipo de bomba. A mim, uma bomba, por exemplo, de peristática. A dele é uma de impulso, que é diafragma. São pequenos detalhes. O importante é que, quando ligar as duas bombinhas para a solução A e a solução B, importante que elas realmente coloquem sempre a mesma quantidade de solução. Se são 100 ml da A, tem que ser 100 ml da B. Isso é para manter o equilíbrio de lo que a planta precisa para consumir. E para quem já me siga aqui no Vivi Hidroponia, para quem já assistiu a umas lives, um dos principais estresses que dá problema na planta é justamente quando você tem uma solução muito desbalanceada durante o dia. Ou seja, você quer 1.3. E aí, se você não regula ela constantemente, se essa caixa de água, a solução é muito pequena, você vai ter que fazer vários ajustes. E se você não faz esses ajustes, a planta ela se estressa quando o alimento tem ou de mais ou de menos, com altas variações de UEC. Beleza? Agora o Carlos vai mostrar para a gente como que ele transporta basicamente suas caixinhas de alface, qual é o método que ele adequou para que funcione para ele aqui. E também um pouco de a mesa onde ele faz a construção das caixinhas, onde tem aquele monte de aparelhinhos, as coisas básicas para trabalhar. Carlos, como que funcionam estas bandejas com estes negócios aqui, as caixinhas? Como que é? Bom, Fernando, eu cheguei a este tipo de composição aqui para colocar minhas caixas. Por quê? Às vezes eu faço as entregas em lugares que bastante íngremes, você tem que subir, então estava ocorrendo de, às vezes, derramar um pouquinho de solução, molhar a caixinha e tal. Aí eu encontrei esse paletezinho de borracha, né, que é flexível, e essa bandeja. Então cabem, por exemplo, duas caixas das maiores, né, para quatro alfaces, por exemplo. Eu boto com a solução e essas caixinhas aqui, eu fiz umas prateleirinhas dentro do carro, eu consigo acondicionar lá, ficar bem, e praticamente eu não tenho a caixa, digamos assim, molhada por causa do balanço do carro, coisa desse tipo. A pouca solução que às vezes pode derramar, ela cai no fundo dessa bandeja e não fica em contato com a caixinha. Então, esse foi o jeito que eu encontrei e tem funcionado bem, né? Até para carregar, porque fica mais firme, digamos assim, você vai levar duas caixinhas de quatro. Sim. Fica mais firme você usar com essa bandeja. Então é uma solução. Aqui entram duas de quatro ou quatro de duas, né? Ou quatro de duas. Quatro, tá? De duas. Então às vezes vai uma de quatro e mais duas aqui de duas. E tem um espaço, digamos assim, entre as plantas que faz com que uma não machuque a outra, né? Que não fique prejudicando. Sim, às vezes as plantas ficam fora da caixinha, né? Ficam um pouco mais expostas, né? Por tamanho. Então aqui eu posso também, digamos, eu tenho lá na minha prateleirinha que cabe em duas bandejas dessa, em uma das prateleiras. Se eu fosse, caberiam então quatro caixas de duas. Eu posso botar só a caixinha, aí eu consigo aumentar mais 50%. Cabe seis caixinhas da pequena, mas eu prefiro assim por enquanto, que tem funcionado bem e não me dado problema assim, né? Porque às vezes o plástico... eu tenho feito aqui teste de estanqueidade, eu boto um pouquinho de solução, deixo um pouco de tempo antes de botar a planta. E antes de botar, digamos, os tirantezinhos de papelão, para caso tenha algum vazamento, que às vezes pode ocorrer, eu só substituo o plástico e testo de novo para funcionar. Para quem já assiste aqui no canal, sabe que a gente trabalha com a caixinha, que dentro da caixinha a gente coloca aquela solução de descarte. Ou seja, aquela solução que está ficando velha, desbalanceada, que pode dar algum problema para a nossa produção de plantas, a gente tira da caixa principal para outra caixa secundária, ok? Faz higienização, reposição. E aquela caixa secundária, a gente utiliza essa solução para que vá dentro da caixinha, mantenha essas plantas frescas, vivas, até a casa do cliente, por mais alguns dias também. E essa solução, em vez de se transformar em um problema, se transforma numa solução para nossas plantas. Então, se termina a ser consumida pelas próprias plantas. Carlos, vem para cá e mostra para mim um pouco sobre tua mesa de trabalho,
o que que você faz aqui na nesta mesa aqui, as caixinhas. Essa mesa, na verdade, ela está improvisada, né? Vai ser essa aqui era uma bancada que eu já tinha. Aqui eu tenho também solução concentrada para as mesas, né? Iniciais ali, intermediária. Aqui eu preparo, na verdade, as caixas e a parte de semear e colocar nas bandejas eu faço em outro local. Aqui é basicamente o trabalho a seco, né? Vamos chamar assim. Então é onde eu monto as caixinhas, boto as etiquetas, né? Coloco o saquinho plástico dentro, vou fazendo as anotações que são necessárias. Tem alguns materiais que eu tenho aqui, bombas para transferência, algumas coisas que eu deixo aqui. Fertilizantes, né? Que a gente também coloca às vezes, eles ficam aqui. É importante isso, né? A gente isso. Usa luvas, pessoal. É. No dia a dia, a gente tem né, coloca a luva, porque senão também a mão fica toda... Toda verde. Essa parte, digamos aqui, de bancadas e de mesas, né, de germinação, eu vou transpor para um outro espaço, mas elas, por enquanto, funcionam aqui e tem dado para trabalhar tranquilo. Legal. Importante, álcool gel também... Carlos, mostra para nós agora como é que funcionam as mesas. Você tem duas mesas como eu ou não? Tipo, uma de germinação primeira com EC. Isso. Luego você tem uma segunda mesa para transitória, que eu chamo, né? Com EC um pouco maior, né? Então, eu tenho essa primeira mesa, que é, digamos, a mesa de germinação, tá? E tenho essas outras duas aqui. Por enquanto, eu só estou usando duas delas. Mas como é que elas foram feitas? Digamos, em cada mesa, em cada bancada, eu tenho duas mesas, né? Tenho duas partes separadas. E eu tenho um timer duplo. Então, o que, que eu posso fazer? Se eu precisar de mais uma mesa para a parte inicial, eu consigo usar duas lá e uma aqui, né? E aí é a transitória, fica passando a ser só essa e as outras duas, por exemplo. Então eu tenho esse jogo que eu posso fazer por ter um timer duplo e só acrescento, digamos, o reservatório de solução. Então com essas três mesas eu consigo trabalhar a estufa toda, né? Por enquanto, só duas, né? Aquela primeira ali e essa daqui. Então hoje, por exemplo, eu fiz a transição da mesa, né, transitória para os perfis finais e já sobrou espaço, né? E, por exemplo, na segunda-feira já vem mais duas bandejinhas dessa para cá. Okay. O que eu faço quando tem um espaço vazio que eu não estou usando, eu uso uma bandeja invertida justamente para evitar um pouco de algas, né? Porque senão isso aqui acaba sendo invadido pelas algas, fica totalmente verde. Então, assim, dessa forma, a gente consegue diminuir um pouquinho. Essa mesa, na verdade, ela foi adaptada, né? Ela é feita para ficar inclinada. E aqui a gente tem uma mesa de transbordamento. Não é uma solução perfeita, mas tem funcionado. Aí eu tenho uma entrada e retorno de solução por aqui, com registro que eu ajusto a vazão. E lá atrás eu tenho tipo um chuveirinho, digamos, que também tem ajuste de solução, né? Então entra a solução lá por trás e aqui pela frente ao mesmo tempo. Para que todas as bandejas sejam irrigadas, digamos, ao mesmo tempo. Bom, pessoal, o Carlos mostrou basicamente o coração da hidroponia, tá? Que é a parte da automação, as caixas de água. Temos também a parte dos ventiladores, tá? Que estão funcionando. É parte do conjunto da automação, é parte da parte de climatização da estufa. Agora vamos fazer um percurso por o corredor central da hidroponia. Vamos falar um pouco das variedades e aí no final vamos falar sobre o painel evaporativo que fica no final, tá? Que faz o resfriamento do ar. E vamos falar de outra coisa que eu não tenho na minha estufa e ele tem, que é o aluminete aqui em cima, que faz aquela parte de sombreamento
e que funciona motorizado, ou seja, que ele pode facilmente colocar ele de forma manual ou até em forma automática para abrir dependendo da temperatura ou a luminosidade dentro da estufa. Então vamos começar o percurso. Carlos, aqui nesta fase primeiro, você trabalha aqui as Baby Leaf igual que eu? Isso, eu tenho, vamos considerar, três bancadas aqui, né? Eu tenho 45 perfis conectados a uma caixa de solução específica para as Baby Leaves. Ah, ok. E então esses primeiros 45 aqui, né, os três coletores, vamos dizer assim, três bancadas de perfis são dedicadas às Baby Leaves. Mas o meu sistema, ele é modular. O que eu fiz? No perfil, para as Baby Leaves, eu fiz um espaçamento de 15 centímetros entre furos. Mas eles continuam com 20 centímetros entre perfis. Então, eu consigo trabalhar tanto nesses primeiros três coletores aqui, né, três primeiras bancadas, como, inclusive, nas bancadas dos alfaces. Como você vai ver mais à frente ali, eu estou usando alguns perfis dedicados às Baby Leaves que estão já nas bancadas que pertencem, na caixa que pertence os alfaces. Tá, mas a ver se eu entendi. Você falou que é uma caixa separada esta parte da bancada da outra. Isso. Mas o EC é diferente? Não, o EC é igual. Eu uso a mesma solução e o mesmo EC. Ele só é separado para qualquer eventualidade eu ter essa condição de manobra, vamos dizer assim. Então eu tenho esse sistema hoje com o mesmo EC, mas ele pode ser alterado, né, em função do... Se a gente sentir que as plantas estão precisando de uma modificação, nesse ajuste a gente pode fazer e ficar mais dedicado aqui. Né? E outra coisa que eu fiz foi, a cada coletor eu tenho uma subida de solução. À medida que eu não estou usando, digamos, esta bancada de 15 perfis aqui, eu desligo totalmente aqui e faço a higienização. Tá? Eu posso desligar totalmente só esse módulo aqui de 15 perfis e assim sucessivamente. Então, uma pergunta que eu não sei se você comentou antes com a caixa de água é: qual o tamanho da bomba que você utiliza e tipo de bomba que você utiliza? Hoje a gente usa a bomba de piscina. Eu coloquei uma bomba de 1 CV e uma bomba de meio CV. Para essa daqui, por exemplo, para os primeiros 45 perfis aqui, eu utilizei uma bomba de meio CV. E depois, eram duas na verdade, né? Uma reserva da outra. Depois eu fiz o teste e eu estou trabalhando hoje com meio CV também para as outras bancadas que eu tenho lá na frente de alfaces. Então eu consigo trabalhar as duas bancadas, cada uma com uma bomba de meio CV somente. Porém, é uma bomba de alta vazão, né? Ela tem 17 mil litros por minuto, por hora, perdão. E a tubulação que eu tenho por baixo é a tubulação de 50 milímetros. Ela só reduz na hora que ela vai subir aqui para 32 milímetros. Então você tem um fluxo grande, né? Não tem pressão, mas você tem um fluxo grande. E se vocês olharem, todos os meus registros, eles estão quase que estrangulados. Né? Então tem ainda a capacidade maior até de levar mais longe se for necessário. Uma redução de custo de energia. Essa é a ideia. Não, é incrível. É que uma das perguntas mais frequentes aqui no canal de hidroponia é se qual é o tamanho da bomba adequada. Ou seja, uma bomba de médio CV, quantos perfis eu posso ter em uma bancada hidropônica? Não? E Carlos respondeu essa pergunta, assim como está respondido também no curso. Só que no curso a gente vai tentando melhorar. Eu, quando comecei com uma bomba de 1.5 CV para uma bancada de mais de 140 perfis, e agora estou utilizando uma bomba de piscina de 1 CV e ainda está sobrando vazão, está sobrando capacidade. Mas uma coisa que eu coloquei, as pessoas que têm perguntado, olhem qual é a vazão da bomba. Claro. Né? Porque não adianta ser de meio CV e ter uma vazão muito pequena, que daí não vai atender. E a questão de fazer o teste. Eu consegui chegar a essa solução testando. E funcionou. Então, sempre eu digo assim, é a solução que serviu para mim. Então, as outras pessoas
pode servir ou não, depende do sistema, depende de outras características que têm que ser avaliadas. Né? Tá, vamos andar um pouco mais aqui. Então, a primeira fase aqui é baby leaf, temos rúcula, manjericão genovês, temos aquele cobertaçoi, temos um manjericão de folha pequena também, né, Carlos? Sim. Lá no começo, né? Mostra a raiz desse manjericão. Oh, é um espetáculo, né? Ela tem uma raiz pequena, né? Mas isso aqui também é a primeira experiência, o primeiro plantio que a gente fez. E tem um aroma, assim, incrível. O pessoal tem adorado. E eu estou usando, digamos assim, como chamariz também. Então eu plantei bastante e os clientes mais assíduos já, eu coloco um de, né, junto com a caixinha para a pessoa ter essa experiência, vamos dizer assim, que é bem legal. Tá. Temos várias cores, temos cebolinha, temos folha, mini folha de beterraba beet, temos a sweet chard, que é a mini folha acelga, temos lá também um pouco de espinafre, mostarda roxa, aqui está o Xangai. Ah, Carlos, conta pra gente esta experiência aqui, o que é esse produto aqui? É, aqui também é a chicória, né, que a gente chama, é um tipo delas, a gente trouxe para fazer uma experiência também. Também foi o primeiro plantio, né? Vamos ver como é que vai ser a aceitação. Tem algumas características de produtos que o pessoal do sul consome, entendeu? Então a gente tenta adequar ao gosto local, vamos chamar assim. Ah, ok. E eu te vou falar, por minha experiência, se a chicória esta que você me mostrou, esse espaçamento de 20 por 20 não vai dar certo, Carlos. Ela cresce muito grande. Ok? Vamos mais por aqui, caminhando na estufa. Então, saindo das baby leaf, aqui já são as baby leaf que já estão ou para vender ou já estão passando um pouquinho do ponto, né? Tem algumas plantas que já estão um pouco acima do ponto. E uma coisa relativa ao que a gente já comentou antes, relativa à automação. Aqui na parte inferior, ó, nós temos a leitura do EC e leitura de pH e temperatura. Nós temos para cada caixa de solução, a gente tem esse monitor que nos dá a leitura. Agora ele fica desligado, né? A gente só liga ele na medida que precisa tirar a leitura. E eu aqui tenho pontos de coleta de amostra. Então eu posso coletar a amostra da solução aqui para medir também lá na bancada, qual é o pH, o EC e a temperatura da solução. Tá? Então, a partir daqui, pertence a outra caixa de solução, né, ligada às alfaces. Mas você pode ver que eu tenho baby leaf aqui ainda. Né? Então, esse sistema modular ele me permite colocar um perfil aqui de 22 furos, enquanto dos alfaces são de 16 furos somente. Tá? Alface todo ele é 16 furos. Perfeito, Carlos. Vamos por acá. Agora vamos chegar à parte das alfaces, que também é uma das perguntas que todo mundo faz. De onde posso comprar essas sementes maravilhosas? Eu sempre falo que são da Rex Swan. É uma empresa holandesa. Tá? São sementes importadas de alta qualidade. São sementes profissionais que não é que seja caro ou seja barato. São sementes que tem um custo que representa o valor da venda do produto final. Você não vai achar em nenhum lugar um produto como as sementes de Rex Swan, como no caso aqui que temos variedades como Sartre, Barlage, Costeo, Chandra, temos Tendita, Lalique, Desirade, Balagon, etc, etc, etc. São uma exclusividade da Rex Swan Brasil. E só eles estão autorizados a vender ou representantes autorizados diretamente deles. Qualquer pergunta sobre a semente da Rex Swan, de Sala Nova e tal, deixa aqui nos comentários. Eu posso passar o contato do vendedor, do revendedor. Você pode comprar com CNPJ rural, CNPJ normal, ou pode comprar com CPF também, através de uns pontos de revenda, com o mesmo valor direto da Rex Swan. Carlos, el tema de las sementes de Rex Swan o de la variedad de Rex Swan, que son las famosas Sala Novas, ¿ten tido un, tipo así, las personas ten se agradado con el visual, con la calidad? Imagino que sea un producto nuevo aquí en la región.
É um produto novo e tem gente que fica com pena de comer. Prefere colocar como arranjo até. Eu recebo bastante fotos dos clientes, né, de retorno, fazendo arranjos de mesa, não sei, com esses alfaces. Então, a aceitação tem sido incrível, né? Ninguém, tipo assim, todos têm tido uma resposta positiva em relação à entrega desse produto para eles, tá? A gente está testando algumas outras variedades, mas essas daqui são, eu sempre digo, o nosso carro-chefe, nossa linha principal, é essa linha da Sala Nova da Rick Swann, tá? E é um produto que não dá dor de cabeça no plantio. É o tempo exato de germinação, é o tempo exato de estar no ponto de colheita, tá? Não tenho tido problema com doenças, com nenhum tipo de problema nesse sentido, né? A planta sempre sadia. E essa linha aqui, por exemplo, em torno de 6 perfis, já são separadas segunda-feira para serem entregues. Então, é uma planta que a gente conta com certeza que vai estar, né, bonitinha no ponto de colheita para entrega quando a gente necessita. Perfeito, Carlos. Bom, vamos caminhando um pouco até o final da estufa. E, gente, como é um sistema rotativo de perfil móvel, ok? Na mesma bancada você vai ter sempre as plantas adultas prontas num ponto de colheita e ao mesmo tempo você vai ter aquelas plantas que estão começando em esta etapa, mais ou menos com a faixa de uns 18, 25, 24 dias. Então você pode ver que escalonadamente você tem na mesma bancada plantas mais jovens que foram transferidas no dia de hoje. E já tem também plantas que já estão prontas para a colheita, para ser vendidas hoje, amanhã, domingo, segunda-feira. Então, caminhando por aqui agora, vamos até o final. Temos outras variedades aqui também, a maioria são Rick Swann, ok? E aqui no final, pessoal, o Carlos vai falar para a gente um pouco sobre a colmeia ou painel evaporativo, que é o sistema de resfriamento. Ele é feito principalmente de celulosa, ok? Eles são produzidos de formas diferentes, tamanhos diferentes, blocos diferentes. Pode ser blocos, o padrão, por exemplo, é uma largura de 60 centímetros, mas a altura pode ser escolhida pelo cliente de acordo com a necessidade. A espessura do bloco pode ser de 10, 15, 20, 30, 40, tem vários, dependendo da necessidade que você tem na sua estufa de refrigeração. Okay? De baixar a temperatura do ar. E um sistema que funciona basicamente através de água que corre. Carlos, como tem sido assim? Realmente ele ajuda a você a baixar a temperatura da estufa? Fernando, sem isso aqui a gente não sobrevive aqui numa estufa toda fechada de plástico. A temperatura aqui, antes de começar o funcionamento da estufa, chegava a 70 graus. Tanto que os indicadores de temperatura paravam de funcionar. Então, funciona. A minha aqui tem 1,80 m de largura, né, e okay, tem 7,5 m de comprimento. A espessura é de 15 centímetros. Okay. A gente optou por botar, porque essa colmeia ela tem uma inclinação aqui para dentro de 15 graus e tem uma outra inclinação lá para fora de 45 graus. Então, o excesso de água lá em cima são tubos perfurados, né, que vão fazendo uma espécie de chuveirinho. O excesso de água cai para fora e aqui umedece essa parte que tem menos inclinação e o que é puxado, na verdade, é a umidade, não água, digamos assim, em excesso aqui para dentro. Então tem funcionado bem. Eu tenho uma lâmpada ultravioleta para diminuir a questão de algas, né? Até agora tem funcionado bem. Tem um filtro também em linha que eu limpo a cada semana, basicamente. E é um sistema primordial para quem quer fazer uma estufa climatizada, né? Esse tema do ângulo que ele falou, tá, dos furos, ficar 15 graus por 45, ele varia de acordo com a necessidade. O fabricante ele tem 30 por 30, tem diferentes ângulos, dependendo do que você precisa. O importante é que essa inclinação e a celulosa ficar úmida, impregnada de água, ele força o atrito do ar na passagem, ok?
Porque se o furo fosse totalmente lineal, o ar passaria e não faria tanto atrito. E esse atrito entre o fluxo de ar e a parede úmida é o que faz, por o mesmo atrito, para a redundância, faz abaixar a temperatura, incidindo umidade no ar. E é uma coisa que, como Carlos falou, é imprescindível para quem queira ter uma estufa climatizada. Existem outros sistemas para plantas verdes, plantas com flor, mas funcionam de outra forma. Eles não trabalham com plástico difusor transparente. Eles trabalham com plástico leitoso, que passa menos luz. Eles podem trabalhar com sombreamento preto dentro da estufa. Então, podem utilizar outros sistemas menos eficientes, mas não é nosso caso. Agora, por último, eu quero que Carlos nos mostre o funcionamento, explique e mostre o funcionamento do teto retrátil da parte de sombreamento, da luminete que está na parte de cima, que faz parte, tá, do conjunto que ajuda a amenizar a incidência de altas temperaturas dentro da estufa. O sistema da luminete, eu adquiri ele para a movimentação manual, né? Tinha um sistema de manivelas ali, que você tinha que ficar aqui uns 15 minutos para poder recolher ou estender a tela. Aí eu adaptei um motor de portão, esse motor comum, né? E eu tenho um comando tanto lá pelo painel de controle, tem um controle ali também de botões, ou tenho pelo controle remoto, né? Eu agora vou ligar ela aqui para recolher pelo sistema de botões aqui. Então, ela começa a recolher e ela vem plana, né? Ela é sustentada de 50 em 50 centímetros e recolhe ela bem plana. Então não fica aquela bolsa de aluminete, digamos assim, quando ela é fixa só de 3 em 3 metros. E aí, pessoal, mais um vídeo super divertido sobre vidroponia. Aqui na estufa de Carlos Necker, meu amigo, meu primeiro aluno da Floppy Green Hidropônicos, em Florianópolis. Pessoal, o vídeo de hoje ele mostrou um pouco do manejo da sua invernadeira, sua estufa, invernadeira em espanhol, onde ele mostrou a parte da automação, a parte das caixas de água, como ele colocou para aproveitar melhor o espaço e tentar baixar a temperatura da solução embaixo de um deck de madeira, no começo da estufa. Todo o sistema de calibração de solução, o sistema de injeção de nutrientes concentrados na caixa de água. Mostramos as variedades, o que ele trabalha aqui da Rexuan, as famosas salanovas. Mostramos a parte das baby leaf, diferentes variedades. Mostramos o painel evaporativo e, de último, uma novidade que eu não uso na minha estufa, mas quem sabe no futuro, que é o teto retrátil do sombreamento aluminete, que junto com o painel evaporativo, ele realmente reduz muito a temperatura dentro da estufa, em uma estufa climatizada, totalmente fechada com plástico. Se você gostou dos conteúdos, esses bacanas que a gente vem toda semana trazendo para vocês, gente, se inscreva no canal se ainda não é inscrito, ativa o sininho de notificações para você ser notificado em tempo real, toda semana, assim que sair um vídeo novo, quentinho. E deixa tu joinha, essa joinha muito gratificante, que ajuda a gente cada dia a crescer mais, trazer novos conteúdos. Somos mais de 8 mil inscritos no canal, pessoal, em menos de um ano. Graças a Deus, graças a vocês e a muitas pessoas que colaboram no canal com a gente. Então, pessoal, próxima semana, se Deus quiser, vamos a ter novos vídeos bem interessantes, gravados ainda aqui na cidade de Florianópolis, em la estufa de Carlos, que emprestou as suas instalações para a gente trocar uma ideia, trocar conhecimentos, mostrar para vocês que vocês podem estar no controle de sua vida e fazer acontecer um projeto hidropônico que seja sustentável, de produtos saudáveis, ajudando as pessoas e você melhorando a sua qualidade de vida e tendo aquela tão almejada independência financeira. Te vejo a próxima semana. Muito obrigado por assistir, obrigado por fazer parte desta grande família, seu canal de Vidroponia. Hasta mais, estamos juntos, pessoal.